Bem-vindas e bem-vindos à 13ª temporada do QI Quartas de Improviso. O evento existe desde 2013 e nele são realizadas apresentações que combinam improvisação musical com ações artísticas e eventualmente não artísticas. Para isso, eu, Matias Scola, e meu colega Henrique Wall convidamos artistas e eventualmente não artistas a interagirem conosco, seja improvisando musicalmente, seja improvisando alguma outra ação ou ainda realizando algo já pré-preparado. O que marcou até então este evento foram as situações geradas através desses encontros presenciais, entre pessoas em certos locais, como o Teatro Espanca, a Galeria Mamacadela e, antes disso, Luthier Bar, Galeria Estilingue e Jorge Adson Amundo, locais em Belo Horizonte. Agora, com a pandemia, o desafio é captar algo do espírito das 12 temporadas anteriores e traduzir algo desse caráter presencial e improvisatório para o meio virtual, onde o material é revisitável. Por isso, queremos falar um pouco sobre como pensamos as apresentações que vocês vão ver. Depois de ter definido os convidados, pedimos para parte deles, os artistas plásticos, videoartistas, performers, atores e uma barista, que nos enviassem cada um vídeo. Era importante que fosse uma produção simples, que mantivesse um certo frescor de acontecimento, de espontaneidade, de circunstância. Recebemos então os vídeos e marcamos sessões de gravação, onde, junto aos músicos convidados, improvisamos em cima das imagens, usando o Sonobus, uma plataforma de streaming de áudio de código aberto. Assim, todos os músicos, cada um no seu lugar, assistiam ao mesmo vídeo, praticamente ao mesmo tempo, enquanto tocavam uns com os outros. Em um único QI, não trabalhamos com vídeo, mas neste caso nos filmamos enquanto tocávamos. Esses improvisos foram então mixados e reencaixados nos vídeos. Os resultados disso vocês poderão conferir logo a seguir. Um outro aspecto importante do QI é o momento de socialização, em geral ao som das faixas escolhidas pelo DJ Javaral. Por isso, depois de assistir à presente videoapresentação, vocês estão convidadas a se juntar à sala virtual, onde o nosso DJ vai discotecar e conduzir um bate-papo com os artistas e com o público. Isso em qi.seminalrecords.org. Hoje é a última apresentação da 13ª temporada. A 14ª temporada deve se iniciar em breve. Fique atento à divulgação nas redes sociais, no Facebook e Instagram do QI Quartos de Improviso, e no Twitter e YouTube da Seminal Records. Henrique Wall e eu, idealizadores e curadores do QI, gostaríamos de agradecer todos os artistas participantes, tanto dos QIs como da oficina. A Secretaria de Cultura de Belo Horizonte, que possibilitou o projeto através da Lei Municipal de Incentivo à Cultura, e o patrocínio do UniBH. Gostaríamos também de agradecer toda a nossa equipe. O DJ Javaral, que faz a discotecagem, Preto Mateus, do 425, que faz o design gráfico, Mangrove Tontactile, na pessoa de Dorothy Depo, que faz a produção, Flávia Mafra, que faz a prestação de conta e a gestão financeira, Marcos Vinícius Borges, que faz a assessoria de imprensa e a mídia social, a mixagem de som e a finalização do vídeo. Eu gostaria de agradecer também ao Henrique Wall. E o Aloysio Neto fez a assessoria técnica de transmissão e redes. Hoje é o QI 151, com a participação musical de Aloysio Neto e João Mâncio, com vídeo a cargo de Rafa Rodrigues. Se me escutam bem, como se eu estivesse falando próximo a vocês, então o som deve estar num volume bom. Então, boa apresentação. Neste projeto, revemos de novo os recursos de uma forma de
Thank you.
cheiro bom! Ai, que cheiro bom! Ai, que cheiro bom! Ai, que cheiro bom! Dum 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 d
Ding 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 ding